nossa cara. Parabéns a você, TV Pajuçara. Alô, meus amigos, muito bom dia para você que está aqui comigo ao vivo na sua TV Pajuçara Rede Record. Esse é o nosso Balanço Geral. Hoje é sexta-feira, dia 23 de outubro. Hoje tem a Dança do Galo, em especial mandando um abraço aqui, os parabéns para Gisélia Santos, a nossa cinegrafista. Giza, um beijo para você no seu coração, saúde e paz, tá bom? É o que deseja a todos que fazem aqui o Balanço Geral. Você também faz parte aqui do nosso Balanço Geral, tá bom? Agora, Harrison, hoje é o Harrison, vem comigo aqui, vem comigo, vamos mostrar como está o tempo agora na nossa capital. Agora 27 graus, a máxima podendo chegar a 29 e a mínima para 24 graus. É o tempo e a temperatura para você. Agora vem comigo, eu tenho informação ao vivo para você. Duas pessoas foram presas com 100 quilos de maconha e também a operação foi desencadeada pela Polícia Militar e Civil aqui de Maceió. Coloca essas imagens, olha o resultado, foi essa apreensão aí. Muita droga e esses aí são os acusados. Um homem identificado como Patolino foi detido com cerca de 2 quilos de droga lá no bairro do Poço e terminou revelando onde estava o restante do material. Assim que a polícia chegou, né, até a localidade, encontrou o taxista Carlos André Melo, que foi preso lá no bairro de Antares com o resto dos entorpecentes. Olha a quantidade de droga, olha a quantidade de maconha que foi apreendida, viu? De acordo com a polícia, Patolino tem ligações com a maior facção criminosa do país, o PCC. Ele estaria trabalhando em parceria com um dos homens identificado como Ciclone, também integrante do PCC, que atuava dentro do sistema prisional aqui de Alagoas. O trabalho de investigação que levou às prisões e à apreensão da droga teve duração de aproximadamente 2 meses e os entorpecentes seriam originados do Paraguai. Patolino e Ciclone seriam responsáveis por toda a droga proveniente que vinha aqui para o estado. E faziam parte do PCC, o primeiro comando da capital. Você vê as imagens aí dos presos e a coletiva realizada ontem à noite, muita droga apreendida nessa operação que durou aí 2 meses. Você vê as imagens aí e a gente fez algumas matérias também, né, com adesivos parecidos com esse aí, de apreensões feitas, né, pela Polícia Militar. E a gente mostrou aqui em outras ocasiões apreensões feitas com esse selo aí, série prata, série ouro. Então tem muita droga ainda espalhada aqui em nossa capital, em nossa Alagoas também. Isso vai ser investigado pela Polícia Civil e as informações completas sobre esse caso você vai ter no programa Fique Alerta, que começa ao meio-dia. Agora são 7h52, presta atenção nessa história. Esse homem vivia em Arapiraca há 10 anos como funileiro, era a profissão que ele utilizava. Ele trouxe como atividade principal para ganhar dinheiro e se manter, né? Figura pacata, surpreendeu a todos quando a polícia chegou na casa dele lá em São Luís e deu voz de prisão a ele. Josinaldo Meira Leite, de 65 anos, não reagiu e confessou o crime cometido na cidade de Portelândia, lá no interior de Goiás. Josinaldo disse que não lembra os detalhes, mas revelou ter matado a própria esposa, Maria Luísa Dias, no ano de 91, depois de uma crise de ciúmes. O funileiro está na delegacia de Arapiraca à disposição da justiça e deverá ser transferido para o estado de Goiás, onde é procurado por homicídio. Era uma pessoa pacata, não demonstrava ali ser uma pessoa agressiva, estava há 10 anos em Arapiraca, acabou sendo preso por esse crime de homicídio e vai ter que ir para Goiás para poder responder sobre esse crime. Agora são 7h53, vem comigo, aqui a informação não para no nosso Balanço Geral. A polícia prendeu outro foragido da justiça, dessa vez o Genival Omena, coloca a imagem dele, de 38 anos, conhecido como Val, foi localizado na casa onde morava, situado lá na localidade conhecida como Subestação, no município de São Luís do Quitunde. Val, como era conhecido, foi processado por homicídio em Mato Grosso. Ele também é suspeito de cometer outros 4 homicídios aqui no estado. Genival foi conduzido para a delegacia do município.